forma nenhuma. Eu já tive com o Alexandre hoje, conversei e eu entendo, naturalmente, ele teve um contratempo específico com um secretário, um desencontro de informação, o secretário foi fazer uma visita num local e não convidou o vereador e ele se sentiu desprestigiado. E eu entendo, não vou jamais deixar de entender. Esse é o papel que o vereador, um dos papéis que o vereador cumpre, está na representação da base. Mas já tenho feito aí as devidas sugestões e os encaminhamentos junto aos secretários para sempre reforçando o histórico, né? A gente tem tido essa boa relação, mas reforçando o histórico de que é necessário também, além de ouvir as pessoas, que é a nossa primeira obrigação, também ouvir os representantes da sociedade, que é a Câmara Municipal, né? Formada pelos vereadores. É isso que, inclusive, nós estamos fazendo agora. Já realizei audiência pública nas Malvinas, realizei audiência pública no Aloísio Campos para falar sobre o sistema de transporte e hoje estamos realizando audiência pública aqui na Câmara Municipal. Ouvir as pessoas e ouvir os representantes da sociedade, que são os vereadores. Da mesma forma, é a mesma diretriz para toda a equipe, né? E corrigir esse ponto específico. Acho que tudo tem uma excelente relação com o Alexandre. O Alexandre nos ajudou muito durante o primeiro ano da gestão como líder da bancada aqui na Câmara. Quem vai ser o novo líder, prefeito? Nós estamos fazendo o anúncio dentro desses próximos dias. Eu tenho dialogado de forma muito próxima aí com 3 ou 4 colegas, com o vereador Sargento Neto, com o vereador Pastor Luciano Breno, com o vereador Valdemir Santana. Todos eles têm manifestado o interesse de fazer essa composição, né, que foi algo que eu disse desde o princípio, a nossa intenção é de promover um revezamento para que todos os anos possibilite algum colega assumir a liderança da bancada, né? Eu fui líder da oposição durante 4 anos na Assembleia e sei a importância de estar ajudando a liderar a bancada num debate, numa discussão, e liderar uma bancada de governo bem avaliado e que consegue entregar resultado e que tem agora 120 milhões de reais para fazer de investimento na construção de novas escolas e novas creches na educação, que está com o programa Saúde de Verdade reformulando a saúde pública do município. Nós já pavimentamos aí quase 200 ruas ao longo desses primeiros meses e vamos pavimentar agora mais de 200 ruas. Então é até bom, é até saudável exercer a liderança de um governo que entrega resultado. Os secretários que vão deixar o governo para serem candidatos só saem no final do mês? Isso. Deixar cumprir o prazo da lei para que aqueles que pretendam ser candidatos possam se desincompatibilizar. Tenho conversado com alguns diante dessa possibilidade de serem candidatos, né? Tem muita gente boa que acho que vai somar, além dos que estão fazendo parte do governo hoje como secretários, também tem vereadores que serão candidatos, tem outros que serão candidatos à reeleição, a exemplo do deputado Manuel Lugera, a exemplo do deputado Tovar. Então tem muitos amigos que estão pleiteando, né? Os que pleiteiam a reeleição, os que estão na Câmara e estão pensando em ser candidatos e os que estão no governo também pensando em ser candidatos. Ô Bruno, para encerrar, Pedro Calil esteve ontem aqui, do ponto de vista geopolítico, você acha que o vice dele deve ser de uma pessoa, um candidato ao Senado? Sim, naturalmente, geopoliticamente falando, é importante você ter a representação das diversas regiões do Estado na formação de uma chapa. E isso é importante, é bom, é saudável, até para que essas regiões se sintam contempladas. Pedro, por si só, ele tem todo o histórico de Campina, a ligação com Cássio, com todos nós, né? E trazer para a chapa representação do sertão, representação da capital, é importante, geopoliticamente falando, para fortalecer o nosso discurso.